Olá, amigos, boa noite. É muito bom ter vocês aqui novamente na sequência da live das escolas. Lembrando que nós teremos ainda por mais 3 semanas lives com especialidades diferentes. Semana que vem, prótese parcial removível. Na outra semana, prótese ortodôntica e na outra, prótese fixa. Então, nós teremos aí uma jornada de grande aprendizado, de grande troca de informações, graças às escolas associadas. Hoje, o nosso tema será a montagem em prótese total utilizando a mesa de Camper, com a querida amiga, professora Viviane Machado. A Viviane Machado é professora das especializações da prótese total, é professora também dos cursos livres, ela é opinion leader da Dentsply. Também é presidente da Associação dos Protéticos Dentários do estado do Paraná. Como eu disse, é uma grande amiga, é um prazer enorme tê-la em nossa equipe. Ela brilhanta muito todos os nossos trabalhos, parceira, companheira, amiga e de grande capacidade, como vocês verão a seguir. Vivi, muito obrigado por sua atenção, por sua ajuda e parceria. A palavra é sua, querida. Boa noite, pessoal. Aqui é o Rafa. Walker, muito obrigado. Então, a gente encerra aqui a abertura do Walker. Valeu, Walker. Grande abraço. Ele vai estar disponível no chat, tá, pessoal? Os comentários aí do Prótese Total ficam a cargo do Walker. Então, Walker, o chat é seu. Eu vou partir agora aqui para a ligação com a professora. Ah, vamos lá. Muito boa noite a todos. Ó, boa noite para o Sérgio Diego, para a Edilma, Fernando Soares, Juliana, Cibele. Estou estabelecendo conexão com a professora. Só um momentinho então. Vamos aguardar aqui. Às vezes, por causa da internet, assim, a gente tem uma dificuldade de conexão, depende de como a. Tem muita gente utilizando, né? Então, só peço um pouquinho a paciência de vocês, né? Porque a rede está sendo colocada à prova desde esse início de período de isolamento, né? Tanto as redes móveis quanto as fixas de celular. Então, lembrando que hoje nós teremos a montagem de dentes com equilíbrio oclusal utilizando a mesa de Camper. A professora Viviane Machado, como o Walker já apresentou, ela é bem conhecida na área. Vamos lá tentar mais uma vez aqui a ligação. Se eu não conseguir conectar com ela agora, eu vou chamar o Walker de volta para a gente bater um papo. Enquanto isso, eu tento descobrir o que aconteceu, se a professora está com algum problema de conexão, tá, pessoal? A live vai ficar gravada assim, Ed Carlos. Então, para quem está vendo ao vivo, depois que a live encerrar, você consegue acessar a biblioteca aqui da Prótese Total ou das páginas das escolas que compartilharam a live. Tá bom? Boa noite, Lu Moreira, Giovanni Lira, Nilma Maioli, boa noite, bem-vinda. A Cristina Mamede. Tá, vamos fazer o seguinte, pessoal. Eu vou ligar novamente para o Walker. Vou pedir para ele bater um papo aqui e vou descobrir se a professora está com algum problema de conexão, tá? Só um momentinho. Vamos ver. Walker? Olá, Rafael. Eu estou Oi. ligando pelo celular. Tá joia. Eu vou te pedir uma gentileza. Então, Pois não. conversa aqui com o pessoal um pouquinho por vídeo, que eu vou descobrir se a professora está com algum problema de conexão, tá bom? Então, Perfeito. a palavra está aí com você. Vou procurar a professora, ver se está acontecendo alguma coisa. Então, usem e abusem do Walker, pessoal. Aproveitem. Tudo bem, amigos? Eu estou com um probleminha também no computador, portanto, eu estou falando do celular, ok? Provavelmente o mesmo problema que eu tenho, a professora Viviane tem, porque nós repassamos tudo durante o dia, estava tudo correto, tudo certo, né? Mas eu vou falar rapidamente deste projeto, deste macro projeto das escolas associadas, para que todos vocês compreendam. Nós temos várias escolas que as quais nós temos a parceria.
Esta parceria é da empresa Prótese Total Treinamentos e junto a estas escolas espalhadas no Brasil todo, nós mantemos as especializações técnicas. O que é a especialização técnica? É um curso que ele é a pós-graduação depois de formado. É o grau mais alto de instrução formal que se pode ter ainda enquanto técnico. E após vocês se formarem, tem a possibilidade de fazer os cursos de aperfeiçoamento. Todas as escolas mantêm esses cursos de aperfeiçoamento, que são aqueles cursos livres, de 2 dias, de 2 módulos, onde você aprende bastante coisa, mas é uma quantidade limitada, é um tema limitado. A especialização é um curso, um modelo de curso bem mais longo. Primeiro, ela é formal, ela especializa. Então, após você se formar, você pode se apresentar como um técnico especialista, igual tem o dentista especialista em ortodontia, implante, em dentística, né? Você será um técnico especialista na área que você cursar. E então, desta forma, nós, conversando com todas as escolas, nós estamos unindo as nossas forças para poder compartilhar todos os acertos, tudo o que precisa ser melhorado em cada escola, unificando todos os nossos esforços e depois disso, nós vamos então levar até vocês, né, toda esse pacote de benefícios. Então, todos os alunos de todas essas escolas usufruirão deste benefício, ok? Walker, acho que eu consegui a Eu. professora aqui já. Eu vi que você está ouvindo a live aí no Perfeito. fundo. Quero te agradecer, Exatamente. tá bom? Vou tentar restabelecer a conexão com ela. E se precisar, eu te Por chamo favor. novamente, hein? Fica a postos aí. Estou no stand-by aqui. Estou conseguindo agora também. Acho que nós tivemos os mesmos problemas. Então tá joia. Walker, brigadão. Grande abraço a todos. Muito obrigado. Boa live. Bom, vamos lá, pessoal. Então, novamente, vou tentar estabelecer contato com a professora. Obrigado pela compreensão de vocês. Oi, Rafa. Tudo bem? Oi, tudo. Joia, boa noite, bem-vinda. Boa noite. Então, pessoal, a gente vai começar aqui agora com a professora Viviane Machado, TPD, que o Walker já deu aí todo o currículo dela no começo, nessa abertura. Enquanto ela está. Vivi, nesse meio tempo você pode, por favor, colocar a apresentação no primeiro slide, tá bom? Tá. E a todos do chat, fiquem à vontade para compartilhar o conteúdo, tá bom? Nas timelines de vocês, marcar seus amigos. Essa live vai ficar gravada. Aqui quem fala é o Rafael, da Escola Bernardino. Eu represento aqui essas escolas associadas, que graças ao Walker Angeloni, a gente está fazendo essa ação em conjunto. Está sendo muito legal para a área da prótese, para todos os profissionais, estudantes. É um prazer imenso estar participando disso. Então, gostaria de agradecer à própria Escola Bernardino, à Unifep, à Seto, Escola Dan Oliper, Unifaes, Secap, Protec, Arte do Dente, Ebrasp, Faculdade Modal, Nael e Pierre Fauchard. Também os nossos parceiros que nos acompanham, vocês podem ver eles ali na parte de apoio, são dentárias e diversos parceiros que auxiliam nossas escolas. E hoje a gente recebe a professora Viviane Machado, vai fazer o tema da montagem de dentes com equilíbrio oclusal, utilizando a mesa de Camper. Diferente da. Para quem está ao vivo, diferente das outras transmissões, a professora hoje vai seguir com toda a explicação. E as perguntas vão ficar reservadas para o final. O assunto é bem extenso. Então, a partir de agora, a palavra é dela. Vivi, boa palestra. Obrigada, E Rafa. boa noite a Boa noite. todos. Estou por aqui. Vamos lá. Tá bom. Obrigada, Rafa. Boa noite a todos. Eu não consigo acompanhar o que o Walker falou, não sei o que ele falou de mim aí, mas eu acho que ele já falou. Só coisa boa. Só coisa boa? Então, não vou ficar me estendendo muito aqui na apresentação, porque o nosso tema hoje ele é um pouquinho longo, tá? Nós vamos falar sobre uma técnica de montagem. Então, para falar de uma técnica de montagem, não é só o posicionamento do dente, eu vou ter que falar um pouquinho mais algumas coisas
Então, para que fique bem compreensível, principalmente para os acadêmicos, né, que a gente tem, acho que bastante acadêmico acompanhando, para que fique claro o alinhamento aqui de todo o processo, então eu coloquei algumas coisinhas para não ficar perdido o assunto. Então, a gente vai partir, né, a gente passou com as primeiras palestras aí, com a Thaís e com a Sachinha. Então a gente vai num passo a passo. Então, Thaís falou do início, né, do começo, e ela frisou lá muito importante que a gente sempre traz na especialização, que a fase importante do processo, a mais importante do processo é a qual a gente está fazendo, né? Todas elas são muito importantes, e aqui do momento é a que a gente tem que dar mais atenção. Não, isso não quer dizer que o próximo passo corrija o passo anterior. Por isso que o processo ele deve ser muito bem elaborado desde o planejamento até o final. Todas as fases são muito importantes. Então, para eu chegar agora na parte de montagem, né, todo o primeiro passo que veio ali através da Thaís e da Sasha são bem importantes. Então, hoje nós vamos falar sobre uma das técnicas de montagem. Hoje é técnica com a mesa de camper. Tá? Então, para falar da técnica de montagem com equilíbrio de uma prótese, eu quero falar um pouquinho sobre o que significa equilíbrio oclusal em prótese total. Então, uma prótese total, ela pode ter excelente retenção, mas se não provê-la de equilíbrio oclusal, brevemente perderá a retenção com agravantes para a perda óssea. O que que isso quer dizer? É que não adianta eu ter lá um cliente, um excelente dentista que me mande uma moldagem maravilhosa, use produtos muito bons. Essa prótese tem uma estabilidade de adaptação muito boa se eu não tomar os devidos cuidados com a oclusão. Porque o que que acontece? Cargas pontuais, né, cargas, toques prematuros, regiões onde a prótese ela esteja desequilibrada, esteja machucando, ela não pare na boca, fique se movimentando, o que que vai estar acontecendo, né, com esse osso, com essa estrutura? Ela vai estar alterando. Então, eu vou ter uma reabsorção óssea. Num primeiro momento, entrega a prótese e ela vai estar bem estabilizada, tá tudo certo. Mas eu não trabalhei o equilíbrio oclusal. Aí, ela vai começar a movimentar, vai começar a ter toque prematuro, guias. A gente vai falar um pouquinho mais para frente sobre isso. E com o passar do tempo, essa prótese vai estar caindo da boca. Às vezes, o paciente pensa até que ele emagreceu porque a prótese está caindo. Mas isso tem muito a ver com o equilíbrio oclusal, tá? Por isso, muito importante ter esse cuidado. Então, aqui a gente vai mostrar um pouquinho, para entender um pouquinho sobre. Falar um pouquinho sobre oclusão. Aqui, dando uma olhadinha nesse vídeo, eu trago aqui só para a gente ter um pouquinho de clareza a respeito de oclusão dentária. Quando eu estou falando de uma oclusão dentária natural, né, os dentes que o paciente tinha, então, na oclusão natural. A gente vai ter a oclusão chamada oclusão mutuamente protegida. O que que é? Estão verificando ali que quando o paciente, você no caso aí, fizer uma protrusão, tocar incisivo com incisivo, os dentes posteriores, eles se afastam, tá? Para que isso? Porque o que que acontece aí? No nosso sistema, no geral, o sistema nervoso central, ele vai ter uma distribuição inteligente de força. Então, quando eu tenho toque nos dentes anteriores, o sistema nervoso central está mandando para esse grupo de dentes uma determinada força na musculatura, através da musculatura. E quando eu tenho toque dos dentes posteriores, eu vou ter um outro tipo de força. Nessas figuras também é legal observar quantas estruturas influenciam na nossa montagem de dente. Então, eu tenho aqui abertura e fechamento. Na abertura e fechamento, eu não tenho só um abre e fecha, mas eu tenho toda um sistema trabalhando com movimentos de ele desce, vai para frente, tem toda uma relação com articulação temporomandibular. Então, eu não trabalho só com a oclusão dos dentes em si, eu trabalho com os movimentos que ele vai, que essa montagem, que esses dentes vão ser influenciadas durante os movimentos, né? Então, é muito importante prestar atenção
Aqui só para concluir, falar um pouquinho da guia canina. Então aqui a gente está mostrando uma oclusão natural. Né? Oclusão natural, tem as guias, guia canina, que acontece também toques nos caninos, eu vou ter desoclusão de todos os outros dentes. Por quê? Porque o sistema nervoso central está enviando uma força aonde os caninos suportam e todos os outros dentes são protegidos. Por isso que ela chama oclusão mutuamente protegida. Distribuição de força para cada grupo de dente específico. Isso falando numa dentição natural. E quando a gente pensa em numa prótese total, a gente vai trabalhar com o mesmo pensamento? Essa é a pergunta, né? E num primeiro momento a gente pensa, ah, vou fazer uma prótese, provavelmente eu vou ter que copiar o máximo possível o natural. Mas o que que acontece aqui? Uma prótese total, uma dupla principalmente, nós temos na verdade um dente, um dentão em cima e um dentão embaixo. E um trabalhando com o equilíbrio do outro. A distribuição de força é muito diferente do que acontece em uma dentição natural. Por isso, por esse motivo, a gente vai trabalhar aqui com essa técnica, com a distribuição de forças. No caso, no final dessa montagem, qual o meu objetivo? O objetivo final será, no movimento de lateralidade, que eu tenha toques simultâneos dos dois lados, e quando eu fizer um movimento de protrusão, as próteses também têm um apoio, tanto nos dentes anteriores como nos dentes posteriores. Então, no final desse trabalho, esse é o meu objetivo. Essa é uma das técnicas de montagem. Para entender um pouquinho e chegar no processo, entender um pouco o processo aqui do uso do articulador semiajustável, da mesa de camper, tudo, é interessante que você, acadêmico, principalmente, grave esses nomezinhos aqui e essa lição de casa. Eu vi que a Sasha deu lição ontem, eu vou dar lição hoje também. Esses temas são bem interessantes para vocês aproveitarem esse tempo agora de estudo e se aprofundarem, porque eles fazem muito, muito sentido, dão muita direcionamento para os nossos trabalhos, tá? A gente não vai se aprofundar muito em todos aqui, porque até não dá tempo, tá? Mas gravem e procurem verificar. Aqui, só para a gente ter mais ou menos uma ideia, o que que acontece? Então, algumas linhas de referência. Eu preciso ter uma referência para posicionar os dentes. Como que o dentista tem o paciente lá, mas no laboratório eu tenho dois modelos de gesso para montar dentes que vão, depois de prontos, ter uma relação que vai ser influenciada por uma articulação que eu não tenho nos modelos de gesso. Então, nós temos os dispositivos que nos ajudam. Mas para entender os dispositivos, eu preciso conhecer algumas linhas de referência. Tá? Uma linha muito importante que vocês não podem esquecer, plano de Frankfurt. Então, é uma linha de referência aqui. No articulador vai ficar mais simples de observar quando a gente leva para a nossa bancada essa linha de referência. Observando aqui também na figura, quando o paciente tem dentes, então o plano oclusal, tá? Ele tem uma certa inclinação em relação ao plano de Frankfurt. E o plano de Camper, se vocês observarem, ele é bem paralelo ao plano oclusal. Então, se eu não tenho os dentes como referência, qual a referência que eu vou usar? O plano de Camper. Então, é uma linha que me dá uma referência. Por isso que a gente chama a mesa de Camper, porque ela traz essa referência para nós no trabalho. Então, olhando aqui, fica fácil de entender. Quando eu levo para o articulador, vocês vão olhar na bancada hoje como se você tivesse com a cabeça do paciente ali, observando a inclinação. Então, eu tenho aqui no ramo superior do articulador o plano de Frankfurt. E essa inclinação oclusal eu vou conseguir transferir para o meu articulador de que forma? De duas formas. Tá? Então, eu tenho aqui plano de Frankfurt e eu quero essa inclinação para o meu modelo. Para eu levar essa informação para o meu articulador, eu tenho duas formas para falar assim, qual que é o mais correto, qual que é o melhor? Sempre vai ser o arco facial, porque ele individualiza essa posição. Então, o arco facial, ele vai levar o posicionamento da maxila em relação ao crânio para o meu articulador.
Ah, essa é a função do arco facial. A mesa de Camper, ela também faz isso, só que num valor médio. É como se eu tivesse aqui está individualizado para esse paciente, como se fosse fazer. Vamos fazer uma comparação aí, uma alfaiataria, né? Sobre medida e aqui num valor médio. Então, eu comprei lá um tamanho aproximado. Esses valores médios que a gente vai falar um pouquinho aqui são estudos que foram feitos, né? Então é um valor aproximado, não que as pessoas tenham, muitas pessoas tenham exatamente esse valor, mas é um valor aproximado. É muito melhor trabalhar com essa referência do que eu simplesmente transferir o meu modelo para cá sem referência nenhuma e depois essa prótese vai ter um posicionamento totalmente diferente lá dentro da boca. Tá? Então, para entender aqui, para ficar bem claro, e vocês nunca mais vão esquecer, a função do arco facial é transferir para o articulador a posição da maxila em relação ao crânio do paciente. Então, eu tenho duas referências aqui já. Eu tenho o plano de Frankfurt e tenho o plano de Camper, certo? Então, o melhor sempre vai ser o arco facial. O Camper vai ser um valor médio. E dentro desse dispositivo que foi criado para trabalhar um processo, trabalhar um posicionamento em valor médio, foi desenvolvido uma técnica de montagem, que a gente já vai falar um pouquinho mais para frente. Então, só para ficar aqui bem familiarizado com o articulador semiajustável, então no ramo superior eu tenho o plano de Frankfurt. Ele parece, num primeiro momento, é muito complicado, mas ele é muito simples. Tá? Então, eu posiciono o modelo aqui. Eu tenho uma referência, posiciono o modelo com a inclinação. Nos dispositivos, eu posso trabalhar com a inclinação dos côndilos para posicionamento anterior e lateral. Esses são os dispositivos mais usados no articulador semi-ajustável. Tá? Só para simplificar aqui a gente entender, vindo, né, do pensamento. Que quando nós fazemos uma prótese total, ela vai estar sob influência de tantos movimentos, esse dispositivo nos ajuda muito, tá? Então, aqui só para conhecer um pouquinho dos materiais, então a gente já entendeu que o arco facial, ele transfere o posicionamento para o articulador, essa é a função do arco facial. Os dispositivos. Então, eles estão localizados nessa região de anterior e lateral, que podem ser regulados. E existem modelos no mercado, tá? Com valores médios também, em lateralidade e protrusão. Então, aqui eu posso trabalhar com angulação anterior de 30, lateral de 15. Isso é tudo. Aqui é um conjunto de tanto movimento como posicionamento em valores médios. Mas eu posso ter. A opção, quando o meu dentista envia um arco facial e envia os registros, de individualizar esse caso para esse paciente. Então, existem essas possibilidades. Depende de qual informação a gente recebe no laboratório. A mesa de Camper está aqui, ela vem com algumas linhas de referência para posicionar o modelo, que vão nos dar aqui as possibilidades de trabalhar com as três classes. Tá? Então, dependendo das linhas, a gente vai posicionar de acordo com o caso do paciente. Partindo daí, conhecemos o material. A partir daí, e vindo da aula de ontem, né? Então, foi feito os rodetes, foram enviados para o dentista. E aqui a gente vai dar uma passadinha rápida lá no consultório para ver o que acontece antes da gente fazer a montagem. Então, o dentista recebe as bases de prova. Alguns dentistas, eles mesmos posicionam um rodete de cera, a maioria a gente tem que mandar num tamanho aproximado. Só que é aproximado. As individualizações o dentista vai fazer. Não tem como a gente acertar. A gente pode trabalhar com medidas e chegar mais ou menos no tamanho, mas esse paciente vai ter uma variação, cada paciente vai ter uma variação muito grande, porque depende muito de quanta estrutura. Ele perdeu tanto óssea como o quanto ele quer recuperar, o quanto ele quer aumentar, então vai variar muito. Primeira coisa que todo dentista deve fazer, né, é recomendável fazer, é provar as plaquinhas antes de começar o trabalho.
porque no modelo de gesso a gente até tenta fazer o máximo, deixar o máximo confortável possível, fazer os alívios corretos, mas às vezes no modelo não fica tão fiel quanto fazer essa conferência na boca. Então é interessante que ele faça esse ajuste na boca, verifique se não está machucando antes de fazer qualquer tipo de movimento. Próximo passo, ele vai posicionar o rodete superior e vai verificar a primeira coisa. Essa ordem aqui, pessoal, cada dentista tem a sua. Nós vamos dar uma passadinha aqui para que os acadêmicos tenham realmente uma visão de quais informações a gente recebe no rodete de cera, só para ter uma ideia, tá? Ele vai verificar o perfil do paciente, volume vestibular, o quanto esse paciente quer que acrescente no vestibular, se o perfil dele como ficou, tal, ele vai verificar. Aí, segundo passo, ele vai verificar a altura. A altura do rodete superior vai determinar qual a altura do incisivo central, dos incisivos dos dentes anteriores superiores vão ficar aparecendo, quanto ele quer, o quanto ele procura, o quanto o dentista vai determinar ali para esse caso quanto precisa, né? Cada caso é um caso, altura de lábio, altura de sorriso, tudo isso é determinado pelo dentista e o paciente, no caso. Para essa técnica de montagem em mesa de camper, é muito importante esse passo, porque a gente vai posicionar esse rodete, ele tem que estar alinhado para que eu consiga fazer a montagem em cima da mesa. Se ele tiver todo desproporcional, não dá para fazer, não dá, não vai ter muito sucesso essa técnica, não, tá? Vai ter muito problema. Então, sim, é importante para essa técnica que o dentista use esse dispositivo, tá? Que é a réguinha de Fox. Todo dentista deve ter, né? Pelo menos deveria ter, né? Ela é muito fácil de usar. O que que ele faz? Ele transfere para o rodete de cera o alinhamento já dos dentes. Então, se ele usar corretamente esse dispositivo, você nunca vai ter problemas na montagem, principalmente com essa técnica de ter um lado mais baixo que o outro, os dentes tortos, eles vão estar totalmente alinhados de acordo com o rosto do paciente. Então, ali fica, tá bem didático aí essas fotos, o que a reguinha faz. Então, o dentista vai posicionar, ele vai posicionar na boca e vai verificando, né, se tá, vai alinhar. Então, ele usa uma régua de referência, lembra lá das referências dos planos, tá? Então, aqui o plano de camper, ele vai alinhar. Esse rodete tem que ficar paralelo ao plano de camper, lembra? O plano oclusal tem que ficar paralelo. Então, ó, tá muito baixo lá atrás. Ele vai ajustando até alinhar. É bem fácil assim trabalhar, só que ele requer um pouquinho de tempo. Então, às vezes eles acabam não nos mandando essa informação, mas ela é muito simples de transferir para nós. É uma indicação, um direcionamento muito precioso. Ó, linha bipupilar, ele vai alinhar, então eu nunca vou ter problema de fazer uma montagem com os dentes um lado mais baixo que o outro, o alinhamento já fica certinho, tá? E o que que ele tá fazendo ali? Ele tá ajustando, ele tá lá com o rodete de cera dentro da boca, então com aquele arquinho dentro da boca, ele tá alinhando e deixando de acordo com as referências. Próximo passo, ele vai fazer o registro de dimensão vertical, que o dentista também conhece as técnicas, ele vai fazer um cálculo aqui, onde ele vai verificar a altura de dimensão, vai fazer um cálculo aqui, calculando o espaço funcional livre. O dentista, isso é um conhecimento do dentista, mas é interessante que a gente saiba e conheça para que quando o trabalho venha para o laboratório, a gente dê o devido valor e respeite e conserve todas as informações enviadas. Tá, então, com essa reguinha, ele vai ajustando. Olha, ali tá um pouquinho, deixa eu aumentar aqui para ver. Ainda tá alto. Aqui ele posicionou o rodete inferior. Então, ele fez todos os ajustes no superior, posicionou o inferior. E aí, ele vai ajustando a reguinha, que ele já fez um cálculo, fez o cálculo, regulou ela para a altura desse paciente. E ele alinha de acordo e conclui, tá? Outra informação que ele vai mandar também, após esses registros, é o registro da relação cêntrica, que é a mordida do paciente.
Então, não tem como eu executar um trabalho no laboratório se os modelos chegarem separados, tá? Não tem como. Devolve a caixinha e pede o registro de relação cêntrica, porque isso é uma referência muito individual, não dá para encaixar. É diferente de uma mordida de paciente com dentado, onde você consegue, em alguns casos, identificar ali a oclusão dele. Aqui nós não temos essa referência. Então, se o dentista não mandar unido, então ela tem a ver muito com a musculatura do paciente, não tem como executar o caso. Tá? Então, ele vai mandar unido e a gente já vai falar dos dispositivos para união que hoje a gente tem no mercado. E outra informação muito importante são as linhas de referência, né, que para nós vai ser de muita importância para selecionar os dentes, que o melhor seria, né, falando assim, num caso de o que seria melhor, o mais indicado, que o dentista selecionasse os dentes, mas não é a nossa realidade, tá? Quem sabe um dia, mas hoje ainda não é. Então, nós selecionamos os dentes no laboratório e precisamos dessas linhas, tanto para orientar a montagem como para selecionar os dentes. E aqui, né, para enviar para o laboratório, o dentista ele tem que mandar, então, unido. Então, ontem isso aqui a Sasha explicou direitinho, é só para a gente revisar que hoje a gente tem dispositivos no mercado que auxiliam principalmente nessa técnica da mesa de Camper, porque eu posso usar os botõezinhos aqui da Edflex e o modelo superior ele fica totalmente intacto para eu posicioná-lo na mesa de Camper sem interferência nenhuma. É muito importante que a minha linha média fique bem perpendicular à mesa. Tá? Então, aqui ela já explicou ontem, para quem não acompanhou, antes de separar, se eu não tenho esse dispositivo, antes de separar, eu preciso fazer um gabarito para não perder a relação. Então, eu faço aqui com silicone, eu posso até aprofundar um pouquinho mais as linhas, guardo esse gabarito, aí separo os modelinhos para ir para fixação. Daí, só passando rapidinho aqui pela fixação, tá? Então, eu vou posicionar ali de acordo com o caso. Hoje a gente já não usa mais a retenção, porque nós trabalhamos e ensinamos isso na especialização, nos cursos de aperfeiçoamento, a fazer as guias de referência aqui para voltar para o articulador no final do trabalho para fazer ajuste oclusal da prótese pronta. Então, já aqui antes fazia uma retenção com plástico bolha, hoje a gente faz três canaletazinhas aqui. Isola, ou algumas pessoas colocam silicone e tudo ali, preenchem ela antes de articular para que possa ser retirado para fazer a acrilização e polimerização e no final volta para cá para fazer ajuste oclusal antes de fazer a conclusão do trabalho. O gesso que a Sasha também já falou ontem, nós trabalhamos com zero arte, gesso zero expansão. Aqui agora dá para a gente entender o porquê. Qual a importância de trabalhar com gesso zero expansão? Para vocês que estão começando a trabalhar essa mesa aqui, esse pino do articulador, tá? É outra referência que o articulador nos auxilia, além de ter aqui plano de Frankfurt, o posicionamento de camper. Eu tenho aqui, do início ao final do trabalho, conservada a dimensão vertical do paciente. Então, o dentista fez o cálculo. Vocês viram lá quantos processos ele passou lá com o paciente na cadeira. Fez um cálculo que é muito importante ele trabalhar com a altura correta do paciente, né? Para que não tenha invasão do espaço funcional livre, que vai ter incômodo na fala. É muito importante que eu conserve do início ao fim a dimensão vertical que o dentista mandou. Esse gesso aqui, o Zero Arte. Ele é zero expansão. Do início ao fim do trabalho, a Sasha explicou ontem o tempo dele, ele é muito rápido, muito fácil de aplicar. Então, imagine, eu vou colocar um gesso aqui. Se o gesso for mole, ele vai começar a escorrer tudo aqui para posicionar esse modelo. Esse gesso é uma maravilha. Você prepara, ele fica aqui um creme, para, você ajusta ele, não precisa ficar passando água, nada, ajustou. De 4 a 5 minutos, eu já posso fazer o outro lado. É muito rápido, muito prático. Isso aqui revolucionou para a gente. Se vocês verificarem alguns livros antigos, quando não existia essa opção, a gente tinha que colocar
peso em cima do articulador aqui, porque o gesso expandia tanto que o pino levantava. Então, eu tinha um espaço aqui, ó. Se tem um espaço aqui, eu tenho que rearticular o modelo, porque eu estou já aumentando a dimensão. E na boca, um aumento de 1 milímetro, 2 milímetros é muita coisa. Tá? Então, aqui, só voltando um pouquinho. Então, a gente posicionou o modelo superior, tira a mesa, usa lá o gabarito, une os modelos e faz a união do inferior. Então, no final, eu tenho aqui os dois modelos. Para a técnica da mesa de camper, eu, depois de articulado, eu tiro o modelo inferior, volto com a mesa, e o primeiro passo vai ser com uma canetinha retroprojetor. Eu vou fazer uma marcação aqui, vou conservar o volume vestibular. Olha quanta informação eu tenho do início ao fim do trabalho. Aqui está mostrando colocar um papel, porque hoje a gente tem opções dessa mesa de camper em plástico também. Ela tem, eu não sei se ainda estão vendendo de metal, mas tem de metal e de plástico. E se você ficar marcando muito com a caneta, ela vai manchando. E se você marcar com qualquer instrumental que risque, você vai estragar a sua mesa. Então, é uma dica: você pode colar um adesivo, colar um papel ali com durex, fazer a marcação. Depois desse trabalho, você tira e faz o próximo sem danificar a mesa. Tá? É só uma dica de conservar o equipamento. Então, primeiro passo é isso. Aí, vocês vão verificar que essa técnica, ela é muito, muito didática, muito fácil de trabalhar, desde que, né, a gente já conversou sobre isso, ela venha com as informações corretas, porque eu vou seguir exatamente as informações que o Rodete me trouxe, tudo que o dentista, todos os registros que o dentista fez lá na boca. Então, esse volume vestibular eu conservei ali com a canetinha e eu vou montar os 6 dentes anteriores, tá? Aqui a dica é simples. Incisivo e canino vão tocar a mesa de qualquer maneira. O dente lateral você pode trabalhar já uma caracterização, ou deixar ele no mesmo alinhamento, ou deixar ele um pouquinho mais alto, depende do caso, depende da caracterização que você vai fazer, tá? Falando um pouquinho de caracterização, as caracterizações de movimentação, elas também podem ser feitas na mesa. Com a técnica da mesa de camper, o único cuidado que você tem que ter na hora dessa caracterização é que incisivo central e canino toquem a mesa, tá? E eu não fuja daquele alinhamento que eu fiz com a canetinha lá, aquele volume vestibular. Dentro disso, eu posso giroverter o dente, eu posso colocar para trás, para frente, eu vou trabalhar. Se vocês querem evidenciar, por exemplo, os incisivos centrais, ah, o paciente pediu um incisivo mais longo. Você nunca vai mexer na altura do incisivo central. Você deve subir o lateral, que ele vai dar o mesmo efeito, tá? Eu não tiro do alinhamento, para não fugir da nossa função, porque a gente está trabalhando aqui com uma montagem balanceada. Então, o alinhamento é bem importante, tá? Para montar os posteriores superiores, se eu fosse montar tudo tocando a mesa, eu teria uma montagem reta, né? E a gente já verificou que essa prótese dentro da boca, ela vai passar por movimentos que são influenciados por ângulos, por inclinação. Só um momentinho, pessoal. Acho que a conexão da professora caiu. Vamos aguardar restabelecer, senão eu faço a conexão novamente. Sempre lembrando que ela vai responder perguntas no final da apresentação, tá legal? Então, só vamos aguardar um momentinho. Às vezes utilizar a internet tem isso, né? Pode ter variação de sinal, se a rede é sem fio. Então, só peço um pouquinho de paciência para vocês, tá? Eu vou fazer o seguinte, eu vou encerrar essa conexão com ela e vou tentar fazer uma nova. Vamos lá. Só um momentinho então, a gente está tentando restabelecer aqui contato com a professora. Aí eu peço para ela retomar de onde ela estava. Espero que vocês estejam gostando.
Então, só um pouquinho mais de paciência e compreensão, que a gente já vai restabelecer aqui a conexão. É, pode ter caído a conexão dela, mas já volta. É coisa rápida. Ó, o Fernando Soares falou que foi, tá muito bom, top demais essas lives, parabéns pela iniciativa. Fonte de conhecimentos, virei fã de vocês. Muito obrigado, Fernando. É uma ação em conjunto aí do grupo Prótese Total, com várias escolas associadas. A gente fica muito feliz que vocês estejam curtindo o conteúdo. Sempre lembrando, né, que as lives ficam gravadas, vocês podem assistir aqui na página da Prótese Total e das escolas que estão compartilhando também. Peço mais um pouquinho de paciência enquanto a gente tenta restabelecer o contato, né? Para quem está usando a internet em casa, né, em qualquer lugar do Brasil, às vezes acontece, né, dá um pico de energia, o roteador precisa reconectar, restabelecer contato, né, com o provedor, né? Então, vamos aguardar um pouquinho. Tá vendo? O Walker tá ali lembrando, é ao vivo e a cores tem essas coisas, né? Ah, aqui, acho que eu tô conseguindo agora, hein? Vamos lá, pessoal. Oi, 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 tudo jóia aí? tudo. Jóia, veio com a sua câmera junto. Você pode desligar ela. Isso, agora pode compartilhar, voltar à apresentação. A Cristiane lá da Faculdade Modal. Eu já vi o Robson aí da Unifaz também. Tem os amigos do Rio de Janeiro, da Arte do Dente. Eu da Escola Bernardino Canoas. Muito legal, pessoal. Então, Só um vamos pouquinho, lá. só Fica tranquila. É lá no compartilhar tela, isso. Pode fechar minha janelinha ali de transmissão. Enquanto o meu vizinho liga a moto dele. Parabéns aí pela moto barulhenta, né? Então tá bom, Vivi. Pode retomar então. Tá legal? Palavra é toda sua. Obrigado, pessoal, pela compreensão. Desculpa aí, pessoal. Acho que eu falei demais, o computador não aguentou. Tava bem lá na mesa de camper, contanto que viesse certo. Então já articulamos, já Cadê? Já. começamos a montagem dos dentes, já falamos sobre caracterização e estávamos falando dos posteriores. Então, retornando aqui, me perdoem a falha aí, meu computador travou. Para eu posicionar os posteriores, eu preciso lembrar que toda aquela influência da articulação temporomandibular na oclusão dos dentes, se eu montar os dentes retos, eu não vou ter não vou conseguir, não vou alcançar o equilíbrio. Então, a mesa de camper, ela me ajuda ali no posicionamento do alinhamento dos anteriores. Os posteriores, aqui a gente vai começar a trabalhar com o posicionamento deles aplicando uma técnica de posicionamento que aqui no Brasil foi desenvolvida pelo nosso querido professor Walker Angeloni. Foi com ele que a gente aprendeu essa técnica, tá, do posicionamento. Tem uns toquezinhos aqui. A dica é, ela vai estar. A função, ela vai estar especificamente aqui no posicionamento dos quatro dentes posteriores de cada lado, tá? Então, os anteriores eu trabalhei estética, eu posso trabalhar um pouquinho de caracterização, e nos posteriores eu tenho que reproduzir aproximadamente, lógico, aqui a gente está trabalhando com valores médios. Quando que eu não trabalho com valores médios? Nas curvas de compensação. As curvas, elas são as curvaturas que os estudiosos observaram na oclusão dos dentes, onde eles trabalham os contatos, né? O processo de toque dos dentes ali, eles têm um alinhamento, uma curvatura relacionada à cavidade glenoide. Aí, como que eu consigo individualizar? O posicionamento do modelo no articulador eu consigo individualizar com um arco facial. Essas curvas de compensação, elas podem ser individualizadas também? Podem.
através do tem uma técnica que a Thais ensina na especialização, nos cursos de aperfeiçoamento, e está nos livros também, vocês vão ouvir muito falar, que é o desgaste de Patterson, tá? É onde é impressa essa curva individualizada na boca do paciente, tá? Mas não vamos entrar nesse assunto agora porque é muita coisa para falar. Mas aqui nós vamos trabalhar com valor médio. Então, a gente vai aproximadamente reproduzir tanto essa curva lateral, tá, como a curva anteroposterior. Então, agora eu tenho que posicionar os dentes para que eu reproduza essa curvatura aproximada também. Então, tem alguns toquezinhos específicos que eu vou trabalhar com o primeiro pré-molar. Primeiro pré-molar, eu vou tocar na mesa de Camper. A cúspide vestibular. Segundo pré-molar, eu vou tocar as duas cúspides, lingual e vestibular. Primeiro molar, eu vou tocar somente a cúspide, a mésio-palatina, só uma cúspide toca, e o meu segundo molar, ele não vai tocar nada na mesa. A referência de posicionamento do meu segundo molar vai ser a crista marginal do meu, primeiro molar. Então, olhando aqui por vestibular, essa linha aqui ela representa a linha da mesa, o plano da mesa de Camper, tá? Então, olhando por vestibular, eu vou conseguir ver esse movimento, tá? Então, eu tenho no primeiro pré-molar tocando cúspide vestibular na mesa de Camper, segundo pré, toca as duas, ou quase as duas, dependendo da anatomia do dente. O primeiro molar, percebam que, olhando por vestibular, só a cúspide palatina mesial toca a mesa. Com esse movimento, com esse toque, eu já começo aqui reproduzindo a curva anteroposterior, e olhando aqui por vestibular, olhando de dentro para fora, de lingual para fora, eu começo a reproduzir a curva laterolateral, tá? Então, eu começo já aqui a subir a vestibular do dente, tanto para vestibular como para distal, tá? E a referência do posicionamento do meu segundo molar vai ser a altura da crista marginal distal do meu primeiro molar. Então, é essa a dica que vocês têm que guardar para trabalhar com a técnica de montagem com mesa de Camper, tá? Aqui está a função. O quanto eu vou inclinar aqui, tá? Como eu estou trabalhando com valor médio, tá? Não tenho exatamente uma medida que você vai ter aqui. Não acentue demais, porque vocês vão verificar que na hora do balanceio, se eu acentuar, deixar ela muito, muito aqui o segundo molar muito alto, eu vou ter dificuldade em balancear. Então, é uma curva suave. Na boca, todos os movimentos, os posicionamentos são suaves, não é nada muito agressivo, tá? Aqui uma dica bem legal que ajuda muito no posicionamento. Isso aqui é uma foto do meu querido. Você viu que eu tenho foto do Walker, tenho foto do Alessandro. Todas as fotos que eu trabalho aqui são de livros, depois eu vou passar a referência dos livros para vocês, tá? É muito legal isso aqui, ó. A montagem dos dentes, o posicionamento dos posteriores, você trabalha mais com dente bem perpendicular em relação ao plano que está sendo montado, tá? Então, observem essa dica. Porque se eu olhar aqui, posicionar esse, por exemplo, um pré-molar, e usar como referência perpendicular ao meu plano de Frankfurt, e essa mesa estiver inclinada, eu vou ter aqui um pré-molar que vai ficar. Imaginem essa mesa aqui, ou aqui fica melhor de verificar. Então, aqui eu tenho a mesa de Camper, e se eu montar perpendicular ao plano de Frankfurt, imagine que aqui é o plano de Frankfurt, eu vou começar a ter um dente aqui com uma crista marginal aqui bem mais alta, e quando eu posicionar esse na mesma posição, essa outra crista vai descer, então eu vou desalinhar. É muito importante para que eu monte os dentes inferiores que eu tenha as minhas cristas marginais todas bem alinhadas, tá? Bem na mesma altura.
Eu tenho que olhar, sempre que você estiver executando uma montagem, olhe para os dentes, por vestibular, por oclusal, por língua, olhe por todos os ângulos e verifique o alinhamento deles, tá? Então, essa dica aqui é muito legal. Às vezes passa despercebido e a gente está tendo problema na montagem e não verifica. É a única coisa, única, uma dica bem importante observar: perpendicular ao plano de camper, tá? Montou perpendicular ao plano de camper, tudo certo. Então, no final da montagem do superior, eu vou verificar se eu respeitei aquela linha, tá, de volume vestibular e se eu reproduzi a curva, tá? Então, aqui só para aumentar um pouquinho. Então, eu tenho uma curva. E aqui não dá para ver muito bem, mas é como está na foto. Eu consigo olhar daqui, eu consigo ver só a cúspide mesolingual superior tocando a mesa. E o segundo molar, tá? Ó, a referência de altura dele é a crista marginal do primeiro molar. Aí, verifica-se, né, que só é só didático mesmo. Essas fotos são do livro da clonagem terapêutica do Thomas Gomes, maravilhoso livro. É só para verificar aqui se a minha montagem, o posicionamento ficou correto. Então é legal sempre ter essa visão de que a cúspide lingual da montagem superior ela tem que estar direcionada aqui para a crista marginal do inferior, que é onde o osso suporta mais a força, tá? Aqui uma outra dica para trabalhar com no, montagens em geral, hoje em dia eu digo, porque depois que eu aprendi essa técnica, eu entendi que isso me abriu os olhos assim, em muitos sentidos, em relação a quando nós selecionamos dentes, nós temos lá uma carta molde de várias marcas, mas poucos modelos, poucos tamanhos. Né? E as bocas são infinitas, como sapatos, como roupas, que são feitas em tamanhos médios para tamanhos infinitos de pessoas. Né? Aqui, a gente, olhando por esse lado também, a gente pode trabalhar com esse pensamento e refinar um pouco mais o nosso trabalho. Então, essa é uma técnica que está também no livro do Thomas Gomes, na montagem. A montagem regressiva é muito legal e a gente tem adicionado nas outras técnicas também. O que que eu estou fazendo aqui? Eu colei, tá? Deixa eu aumentar aqui para ficar melhor. Na mesa incisão, um cartãozinho, aonde o que que eu fiz com esse cartãozinho? Eu aumentei um pouquinho a dimensão vertical. Tá? Eu aumentei um pouquinho a dimensão vertical. Por que que eu aumentei? Porque eu vou fazer a montagem dos inferiores. E vocês vão verificar, principalmente vocês que estão começando agora, que vai ter dentes que vocês vão montar e parece que o engrenamento não acontece, não fica tão bem encaixado. Eu, no começo, quando eu estava nessa fase que vocês estão aprendendo, eu achava, eu entendia que, às vezes o dente não era bom, eu colocava a culpa no dente. O dente, essa marca é ruim, esse dente é ruim, esse dente tem problema. E na verdade não é isso. Todo dente, quando ele é planejado, ele foi feito por todo um estudo, com medidas e tudo, lógico, né? Os produtos de qualidade, eles seguem esse pensamento. Então, tudo foi feito para encaixar. Não é possível que eles fizeram um dente, colocaram à venda um dente que não encaixa. Mas o que que acontece? Quando eu pego um determinado tamanho para uma boca, tem bocas que o dente vai encaixar como uma luva. E vai ter bocas que, por mais que eu aproxime o tamanho do dente, eu vou ter ainda uma certa dificuldade de um engrenamento perfeito. Ou vai levar muito mais tempo para eu conseguir um excelente engrenamento. Tá? Eu preciso perder muito tempo para conseguir um encaixe perfeito. E o que que acontece? É problema do dente? Não é, ele foi desenhado, se ele for posicionado exatamente do jeito que a máquina fez lá, ele vai ter um engrenamento perfeito. Só que eu estou posicionando esses dentes com a mão, né? Com cera, que tem alteração. É todo um processo muito, que sofre muitas variações. Então, para eu conseguir um encaixe perfeito, ele demora muito. O que que eu consigo aqui quando eu aumento um pouquinho a dimensão? Eu não perco a dimensão, lembra que eu tenho do início ao fim, eu tenho que ter a altura exata que o dentista me mandou. Então, eu crio um pouquinho mais de espaço, faço minha montagem.
E depois eu tenho essa folguinha para eu fazer um ajustezinho oclusal, que a gente chama de. Não é nem um ajuste oclusão, é um engrenar um pouquinho melhor. É como se eu estivesse adaptando, individualizando esse dente para essa boca. Tá? Ele vai ter um encaixezinho. Como se fossem os desgastes naturais, que os dentes naturais sofrem na boca por pequenas giroversões, ali ele tem um pequeno ajustezinho, um desgastezinho, e ele engrena melhor. Aqui eu vou fazer a mesma coisa, mas são desgastes leves, bem sutis, são coisinhas bem suaves que a gente vai verificar aqui. Então, para montar o inferior, eu tirei a mesa de camper, posicionei o modelo inferior e eu vou começar montando, né? Lembra que eu coloquei ali o aumento da dimensão para dar mais essa facilidade para eu ter uma montagem mais eficiente no final. E eu vou começar montando por chave de molar. Então eu monto um dente de um lado, monto do outro, e a cada grupo de dentes, então eu montei o primeiro molar de um lado, eu monto do outro. E aí o que eu vou fazer? O articulador semiajustável, ele reproduz movimentos de lateralidade e protrusão. Como eu quero no final que essa montagem o paciente faça movimento de lateralidade e eu tenha toque nos dois lados ao mesmo tempo, é como se eu tivesse apoio dos dois lados, é uma prótese segura a outra, segura a de baixo, segura a de cima, é um apoio, né? Assim, falando de uma forma mais simplificada. Eu já vou verificando, então eu monto um lado, monto o outro, faço o um movimento com o articulador de lateralidade e já verifico. Então, no final, quando eu terminar de montar, eu montei o primeiro, depois monto o segundo, segundo, e vou fazendo os movimentos com o articulador. Vou mexendo aqui com o pino e vou conferindo. E eu vou só dando andamento, só passo o próximo dente quando eu tenho certeza que eu já consegui o apoio o balanceamento no primeiro grupo de dentes. Concluí os quatro posteriores. Olha, verifica aqui nessa foto, aquilo que a gente estava falando. Então, ó, fiz a montagem, mas ela não ficou tão engrenada. Mas eu tenho aquele ajustezinho lá, tenho aquela folguinha para voltar e ajustar. Então, nessa fase aqui, ó, montei só posteriores, tá? Fazendo a chave dos dentes lá, verificando o balanceio. Então, eu já tô com a montagem balanceada nesse ponto posterior. Eu tiro o cartãozinho e qual que é o meu limite aqui de fazer ajuste? Até o pino voltar a tocar a mesa, tá? Não vou mexer, porque daí eu não perdi referência nenhuma. E são ajustezinhos, pessoal, não é tirar a anatomia do dente, tá? É só tirar, é só fazer. Às vezes é uma arestazinha ali que tá com um pontinho tocando, que você faz um ajustezinho ali, engrena todos os outros, tá? É coisinha pequena. Então faz lá um ajustezinho, faço isso em movimento de lateralidade também, protrusão, e concluo esse ajuste. Aí vou montar os anteriores. Os anteriores também a gente tem outra dica bem legal, tá? Que também eu aprendi depois juntando uma técnica na outra e foi facilitando. Antes a gente fazia, montava os posteriores e deixava o primeiro pré para montar por último, porque às vezes faltava ou sobrava espaço. Por que que acontece essa variação aqui? Aqui a gente volta lá no mesmo pensamento de individualizar o dente na região oclusal. E agora nós vamos falar um pouquinho sobre abertura e fechamento de arco. Se a gente verificar, a reabsorção óssea, ela acontece diferente do rebordo superior e do inferior, né? O superior ele vai diminuindo, então ele vai de vestibular para lingual, e o inferior ele sempre vai de oclusal para raiz, ele vai baixa, ele abaixa, mas ele não perde muito a forma. Então a gente sempre tem uma diferença entre o arco superior com o inferior. Alguns casos não, porque o paciente acabou de perder os dentes, mas a maioria deles essa variação ela é bem gritante, tá? E aí, quando a gente pede lá o jogo de dentes na carta molde, nós temos lá um jogo de 28 dentes, né? Um tamanho que o fabricante determinou, é tipo o chaveirinho, vem os quatro lá. Mais o tamanho da boca
do arco, ele não corresponde exatamente como o fabricante planejou. Então, a gente vai ter muita variação de arco do modelo inferior e, às vezes, o próprio formato também do arco do paciente, o mais acentuado, mais fechado, mais largo. E eu tenho lá quatro, cinco, no máximo oito opções de tamanho de dente posterior e os dentes anteriores também. Dependendo da marca, tem menos ainda, tá? Então, o que que eu posso fazer? Eu não preciso ser um. Eu, quando eu comecei, quando eu estava aprendendo, eu achava que eu tinha que. Era uma regra eu ter que pedir os dentes lá de acordo com o fabricante. Eu não tinha essa liberdade de decidir pelo tamanho do dente. E aí acabava seguindo lá, não, tem que ser esse, porque esse estava na recomendação. E na verdade essa variação acontece na boca. Não tem como eu colocar um mesmo tamanho de dente para todo mundo. E aí a gente trabalhava dessa forma, porque tinha essa variação e acabava deixando o pré-molar para sofrer as consequências dessa variação dos dentes anteriores, tá? Porque eu sempre venho dando, engrenando os dentes de trás para frente. Esse é o correto de montar. Por quê? Porque dependendo da variação que eu tenho do arco, eu nunca vou conseguir um bom engrenamento posterior se eu começar a montar da frente para trás. Porque essa variação, ela existe. Existe porque as pessoas não são iguais, né? A anatomia é muito diferente. Então, para corrigir isso e para a gente não ter tanto problema, porque às vezes a anatomia, às vezes o dente encaixa como uma luva aqui, porque aquilo dá variação. Vai ter gente que vai dar certinho, e vai ter gente que vai faltar espaço, e vai ter gente que vai sobrar espaço aqui nessa região, tá? Para corrigir isso, né, a gente aprendeu também mais uma técnica de se libertar do chaveirinho. E ter sempre uma opção a mais de dente anterior para montagem do inferior, tá? Então eu consegui toda a função aqui na região posterior, todo o engrenamento está vindo correto lá de trás, tenho o balanceio tudo certo e agora eu vou posicionar os dentes anteriores. Então eu seleciono, é sempre bom ter um tamanho um maior e um menor para do mesmo dente, da mesma cor. E assim, isso não é um problema, porque você pode ter e trocar com a dental sempre. A única coisa que você vai ter que se habituar é ter mais tamanhos dos dentes anteriores e inferiores, tá? Sempre da mesma marca, mesmo tamanho, mesma cor, tá? Para não ter variação ali de modelo de cor de dente. Isso tem que respeitar. Mas eu posso me libertar, e aqui eu vou ter uma facilidade de concluir essa região anterior sem danificar a estética da montagem e até a função, às vezes prejudica, porque sobra um espaço muito pequeno, aí você mexe na estrutura do dente, ele fica muito feio. Para posicionar os anteriores, para concluir essa montagem, eu vou usar também do dispositivo do articulador semiajustável, que ele me dá a possibilidade de fazer um movimento de protrusão. Então eu vou posicionar, vou protruir essa prótese ali no articulador. Quando eu obter, eu conseguir o toque na região posterior, eu vou montar aqui o dente anterior, topo a topo. Eu estou segurando lá em protrusão, monto um incisivo topo a topo. Quando eu soltar, eu vou ter aqui exatamente o transpasse correto para esse paciente. Qual que vai ser a variação desse transpasse? O que que é um transpasse? É esse posicionamento tanto anterior. É o vertical e o horizontal aqui, né, do dente. Por que que eu preciso desse espaço? Na montagem balanceada, sempre ter a presença do overjet, do overbite, do transpasse vertical e horizontal. Porque eu preciso desse espaço aqui para fazer o movimento de protrusão, conseguir toque na região posterior e toque na região anterior. Então, eu tenho que ter esse espaço livre aqui para o dente passar. Então, você vai entregar o trabalho lá e o dentista vai verificar que ficou um pouquinho de espacinho ali. Aí você vai ter que conversar com ele e explicar que você está trabalhando com uma montagem e está tendo uma função aquele espaço, uma montagem balanceada, que ela tem outras vantagens, né? De equilíbrio oclusal, conservar o rebordo, tem muitas vantagens. Então, eu vou. Achei essa posição aqui, verifiquei o transpasse, o resto aqui dos outros dentes é só posicionar no mesmo alinhamento.
concluiu esse posicionamento, vocês vão verificar com o articulador, que faço lateralidade, eu tenho toque nos dois lados, faço uma protrusão, eu tenho toque na região anterior e posterior, tá? Então, lateral, toca dos dois lados, montagem concluída. Aí depois você faz uma seroplastia bonita. Aqui só para mostrar, pessoal, nos cursos, a gente dá muito esse curso. Eu com o Walker, eu fiz, acho que mais quando eu estava aprendendo ainda a fazer, eu fiz muitas vezes o curso com ele, fiz com o Gameiro, aprendi essa técnica e hoje eu dou, ensino. Isso aqui, ó, são montagens de alunos. Se você olha aqui, você verifica que uma turma, você vê que é tão didática essa montagem, que todo mundo consegue. Lógico, aqui nós temos a mesma informação, né, o mesmo rodetezinho, o mesmo tamanho de dente, por isso que elas ficam assim, numa linha de montagem. Não é que vocês vão montar todos os dentes de todo mundo e vai ficar com a mesma cara. Tudo depende da informação que veio. Então, aqui, como são próteses de curso, todos os alunos conseguiram concluir e chegaram no mesmo lugar, mesmo posicionamento, o mesmo balanceio, tudo. São todos alunos, ó. Então, ela é muito, essa técnica, ela é muito prática e ela trabalha com valores médios, né? É uma técnica, você fala assim, ah, é a melhor de todas? Não, a melhor de todas sempre vai ser a que vem com todas as informações para individualizar o caso para o paciente. Então, vem com arco facial, vem com os registros para fazer lateralidade, protrusão, são inúmeras as possibilidades de se individualizar esse caso. Mas não é a nossa realidade, são alguns casos que a gente consegue fazer assim. Mesmo assim, a gente tem a opção de fazer um bom caso, e aqui a gente aproxima muito do ideal para a boca. O paciente consegue, ter uma boa estabilidade com esse posicionamento de dentes, tá? E aí você vai trabalhar lá uma seroplastia. E concluir esse trabalho aí com algum sucesso. Não, eu sei que aqui fica meio rápido para estar falando de tudo, né? É muita coisa, muita informação, mas aqui para vocês, os livros que eu são sempre foram assim, me ajudaram muito em montagem de aula e até quando eu estava aprendendo também como vocês. Livro é. Pessoal, acho que caiu novamente a conexão da professora. Eu vou restabelecer aqui o contato com ela. Alô? Eu tô te Tá ouvindo, me ouvindo? Rafa. Joia. O Eu tô. finzinho das explicações estava dando uma travadinha. Eu acho que é Quer que eu por volte? sobrecarga da. É, seria bom você voltar. Quer ver? É, retorno Qual? alguns. Mais um. Deixa eu ver. Isso. Aqui? É. Eu tô, pode retomar essa explicação. Eu vou continuar Tá. monitorando aqui. É, se travar, eu intercedo para te avisar, tá bom? Tá, então aqui ele seria então a conclusão, né? No final da montagem eu tenho que chegar nesse resultado. Movimento de lateralidade eu tenho apoio dos dois lados. Movimento de protrusão eu tenho toque na frente e atrás. Diferente, né, da oclusão natural, a oclusão mutuamente protegida com dentes individuais. Aqui na prótese total eu preciso de um equilíbrio. Isso é uma das técnicas, uma das orientações. Tem algumas literaturas que vão defender também prótese total, o protocolo, as guias, mas aqui nós estamos falando de uma técnica específica, tá? Eu não sei se alguém chegou a ouvir essa parte. Então, eu falei um pouquinho que a técnica, ela é tão prática, né? É tão tranquila de fazer que os alunos, né, de um curso, eles conseguem alcançar o mesmo resultado independente do nível de aprendizado que eles estejam, tá? Então todos conseguem chegar no mesmo resultado. Por que que ficou tudo tão igualzinho? Porque nós tínhamos a mesma informação para todos os alunos, o mesmo rodete, o mesmo tamanho do dente, as mesmas informações. Todo mundo chegou no mesmo lugar. Não que a gente vá fazer sempre essa prótese com mesa de Camper, vai ficar igual para todo mundo.
depende da informação que vem. O que a gente tem ali com as referências com a mesa é o alinhamento, o posicionamento, outras informações. Tá, só para não ficar achando ali que toda montagem em mesa de câmara vai ficar tipo um robozinho, não é? É depende da informação que vem. E aí, a partir daí, uma boa seroplastia e o caso está concluído. Eu estava falando aqui, quando acho que você verificou que caiu aí, Rafa, estava falando dos livros, né? Então, Isso. tudo que vocês acompanharam aí nas aulas, fotos, vocês vão verificar que não está tudo em livro. E a prótese total, independente, se for pegar um livro e comparar com outro, ela tem assim uma sequência que é de muitos anos atrás. Ela foi assim adquirindo mais qualidade, mas o processo em si, ele é o mesmo. Então, se você pegar uma boa base e for acrescentando conhecimentos, técnicas novas, vocês vão ver que não é, o processo em si é sempre o mesmo. É só se aprofundar e não se preocupar. Parece, às vezes, no primeiro momento, que é muita informação, mas é sempre o mesmo jeito, sempre o mesmo caminho, sempre o mesmo conhecimento. As informações dos livros, elas são bem, traz muita assim relação uma com a outra, com, né, lógico, com modernidades, com técnicas que foram facilitando. A gente tem muita coisa nova no mercado, mas o feijão com arroz da prótese total, ele segue bem uma linha de pensamento assim que não se